A Procura do Canyon Paulistano, Parte 2. Não sei se os droneiros observaram, você fez o Fixed Wing, né? Mode. Isso me interessa agora, Eros. Cadê o Canyon Paulistano? Thank you.
Eros, você está enrolando. Onde está o Keno paulistano? Procure, observe, olhe. Epa, uma luz no túnel. Parece que é o Canyon. Vamos lá. Uau, parabéns, Eros. Achou o Canyon paulistano. Vamos explorá-lo. Aguarde, ainda tem a parte final do próximo capítulo.